Fala galera, mais um vídeo, canal Clash War. E hoje eu vou mostrar pra vocês um ataque muito top que eu fiz. Vou mostrar a arte de ser baloeiro. E é isso aí, bora upar meu rei bárbaro aí pro nível 39, porque meu elixir negro tá até a bucks. Então bora gastar esse elixir negro. Bora gemar. Tá lá, rei bárbaro nível 39. Agora só falta um nível pra ele chegar no nível 40. E pra quem quer conseguir algumas gemas grátis no estilo cismado, tô deixando o link aí na descrição. E demorou, vamos parar de enrolação e bora pro ataque. Olha esse layout, pessoal. Eu tenho certeza, se você tá em push, você já encontrou esse layout. Tenho certeza mesmo, porque esse layout os melhores jogadores do mundo usam. E eu consegui fazer um 100% muito top nesse layout. Eu já começo jogando 4 servos nos 4 acampamentos, nos pontos cegos, pra tá conseguindo ganhar aí o máximo de porcentagem. E dando continuidade no meu ataque, é claro, já jogo meu Rei Bárbaro e minha Rainha Arqueira. Acionei ali a habilidade do Rei Bárbaro pra ele tá conseguindo destruir o muro o mais rápido possível, pra fazer com que a Rainha Arqueira entrasse na vila junto com ele. E tá lá, o Rei Bárbaro já começa na destruição. Foca ali na defesa aérea junto com a Rainha Arqueira. Primeira defesa aérea já foi pro saco, um grande inimigo aí dos balões. E o Rei Bárbaro continua fazendo a limpa. Parte ali já pro armazém de ouro. Em seguida pra Torre Mago. E a Rainha Arqueira vai atrás fazendo aquele suporte. Meu Rei Bárbaro acabou de ir pro saco, mas a Rainha Arqueira ainda continua viva. Ativei a habilidade na raspa, esperei ela ficar com bem pouco life pra então ativar a habilidade. Saiu ali o Lava Round do castelo, mas como eu vou atacar com tropas aéreas, esse Lava Round não vai fazer diferença alguma. Quando a Rainha Arqueira começa a bater no Lava Round, aí sim eu começo a entrar com meus lavas e com meus balões logo atrás, junto com os servos. Como eu limpei as defesas da esquerda, fazendo isso eu dei sentido para os meus balões irem direto para o centro da vila, eliminar as defesas que estavam ali no centro. E ali no centro tinha várias defesas importantes, como as duas Torres Inferno e a Defesa Águia. Já congelo ali a defesa águia junto com a torre inferno e depois congelo a outra torre inferno junto com o dispersor aéreo. Uma dica que eu dou pra vocês, galera, é nunca deixe sua defesa águia perto da torre inferno, porque com um gelo só você vai conseguir congelar duas defesas importantes e isso vai prejudicar muito a sua defesa. Alguns balões foram pela direita fazendo a limpa ali nas defesas da lateral junto com os servos atrás. E olha só, galera, as defesas do meio da vila já destruí todas. Nesse momento eu pensei, será que eu vou fazer um 100%? Fiquei na dúvida, fiquei na esperança aí de conseguir fazer um 100% numa vila completamente maximizada. Faltava só algumas defesas, como ali a Torre Arc do meio, que ainda era nível 11, mas já era, todos os muros dessa vila eram nível máximo. E dar PT num lendário com todos os muros nível máximo é realmente muito satisfatório. A única defesa que podia atrapalhar meu ataque era a Rainha Arqueira, mas os servos fizeram um trabalho sujo e eliminaram ela. Agora só sobrou a Tesla, e a Tesla começa ali batendo meus servos. Vai eliminar todos os meus servos e só vai sobrar meu grande guardião. E meu grande guardião vai fazer a limpa e vai me dar o 100%. Vou acelerar aí o ataque, porque vocês sabem que o dano do grande guardião é muito lento. E só faltou ali a broca de elixir negro e já era. 100% numa vila full, galera. Sério mesmo, esse foi o ataque mais bonito dessa temporada. Eu tinha feito um vídeo do meu ataque mais bonito, tô deixando o link aí do vídeo na descrição, mas não foi não, esse foi o ataque mais bonito dessa temporada. 100% numa vila com todos os muros nível máximo. Bora estourar esse botão do like, porque não é sempre que a gente faz 100% num lendário full. É nóis, valeu mesmo. Quero agradecer toda a galera que sempre fortalece com aquele like, vocês são foda. Agradeço de coração, tamo junto. E galera, espero que esse vídeo ajude todos vocês que estão em push a conseguir fazer 100%, porque eu tenho certeza que vocês vão encontrar esse layout. Esse layout é muito manjado, vários lendários usam. E é nóis, espero que tenha curtido o vídeo. E se curtiu, não só demorou, como demorasse pra deixar aquele like. Canal Clash War, o canal Elite em Estratégia em Guerra.